Você sabe que quando nós falamos de Jesus Cristo, a gente sempre tem que se perguntar: por que Jesus morreu na cruz? Inclusive, alguns tentam achar causa morte, motivo da condenação de Jesus. Existem muitos escritos, mas nós sabemos, porque ele foi obediente ao Pai, não cedeu à proposta do maligno, e porque viveu valores morais, éticos, que nós somos chamados a viver. Eu vou repetir, essa a introdução é importante. Por que Jesus morreu na cruz? Primeiro, ele não foi assassinado. Por quê? Se fosse assassinado, não teria expiação. Ele se entregou, porque foi obediente ao Pai. Em tudo fez a vontade do Pai. E morreu por valores que eu e você somos chamados a seguir. Eu insisto nisso, porque a base dos valores morais e éticos é para todo discípulo. Gente, nós estamos há um ano numa guerra na Ucrânia. Nós estamos vivendo uma polarização tremenda. Famílias que brigaram na política, que ainda não se entenderam. Por isso, nós deveríamos nos perguntar: por que é importante valores? Porque sem valores nós não sabemos para onde vamos. Porque eu vejo aqui, quem tem filho pequeno, levante a mão. Quem tem neto pequeno, como é que vocês vão educar teus netos? Hoje, gente, eu tenho dó de vocês. Só que eu também, quando eu vou pregar, tudo que você fala é passivo de processo. Hoje, os valores são muito questionáveis. Atenção! Se Jesus teve valores morais e éticos, nós também somos chamados a ter. E eles são curativos. Lembra que eu falei? Curar as nossas feridas através dos valores morais e éticos. Vou repetir de novo. Deus quer curar nossas feridas através de valores morais e éticos. Veja, quando nós não somos coerentes com os valores, quando eu e você não somos coerentes com Jesus Cristo, nós geramos um sentimento de culpa, de remorso. Quando nós direcionamos a nossa vida para os valores de Jesus Cristo, nós nos libertamos. Só que nós temos uma visão errada das coisas. Seguir Deus é tirar a felicidade. Seguir Deus é tirar a alegria. Seguir Deus, então por quê? Ah, quem segue a Deus não pode fazer festa. Quem segue a Deus não pode se alegrar. Quem segue a Deus não pode ter uma vida normal. Muito pelo contrário. Quem segue a Deus é mais feliz do que quem não segue. Porque quem não tem valor se deixa escravizar por alguma coisa. Os valores morais são para o homem uma defesa, um crescimento na própria dignidade. O valor moral conduz o homem a um bem moral. Os valores de Jesus Cristo nos melhora, não nos piora. Eu vou dizer de novo, os valores de Jesus Cristo nos faz pessoas melhores.
É muito mais fácil, vou dizer para perguntar, você vai entender o que eu estou dizendo. Você tem ser colega de um outro, é mais fácil você ser colega de uma pessoa que tem valores morais ou que seja uma pessoa sem moral? Hã? Valores morais. Uma família que perde os valores morais briga por herança, briga por tudo, tudo é motivo de briga. Uma comunidade, uma paróquia, uma instituição sem valores perde o sentido. Mas a decisão de seguir os valores é uma decisão minha e sua. Deus, Ele não nos obriga, Ele não impõe, é uma escolha. Nós somos chamados a escolher seguir os valores de Jesus Cristo. Respeito, tolerância, honestidade, trabalho, lealdade, responsabilidade. Isso é a base para mim e para você. E eu gostaria de dizer, Colossenses capítulo 3, versículo 4. Colossenses capítulo 3, versículo 4. Vai nos colocar que o amor de Deus deve estar acima de tudo. Porque quando amamos a Deus, é que amamos o bem. O maior mandamento é amar a Deus. O segundo é amar o próximo como a nós mesmos. Escute o texto. Acima de tudo, porém, revistam-se do amor, que é o elo perfeito. Portanto, qual é o maior bem moral de um cristão? Amar. Vou repetir, qual é o bem maior nosso? Amar. Qual é o maior de todos os mandamentos da lei de Deus? Amar. Jesus disse, amar a Deus sobre todas as coisas, ao próximo como a si mesmo. Mas João, na primeira carta, vai dizer que o maior de todos os mandamentos é o amor. Primeiro ponto. Então, se não há amor dentro de mim, eu não sou discípulo de Jesus. Segundo, justiça. Eu vou dizendo os textos que é mais rápido. Mateus capítulo 6, 33. Buscai em primeiro lugar o reino de Deus e toda a sua justiça, e vos será acrescentada. Romanos capítulo 14, versículo 17 e 18. O reino de Deus não é questão de comida ou bebida. Justiça, paz, alegria no Espírito Santo. Honestidade. Efésios capítulo 7, 28. Quem roubava não roube mais. Comece a trabalhar, a fim de viver honestamente e poder ajudar os pobres. Outro valor. Bondade. Vamos, só vou repetir, anote se você quiser. Esse não conta, o maior, o que gera todos os outros é o amor. O primeiro valor de Jesus Cristo e a mim a você a ser seguido, para ser como uma bússola norteadora, justiça. Segundo, honestidade. Terceiro, bondade. Lucas capítulo 6, 28, 30. Desejem o bem para aqueles que vos amaldiçoam. Rezem pelos seus inimigos. Quarto, generosidade. Lucas capítulo 10, 33, 35. A parábola do bom samaritano. O quinto valor moral a nortear a nossa vida tem que ser o respeito. Mateus 7,12. Tudo o que quereis que alguém vos faça, faça aos outros. Apenas guarde isso, eu vou usar todos eles. Sexto, o perdão. Mateus capítulo 6, 14 e 15. Perdoai-vos uns aos outros. Sétimo, humildade.
Efésios capítulo 4, versículo 2: sejam humildes, bem educados, pacientes, suportando uns aos outros com amor. Oitavo valor: paciência. E aqui nós encontramos em Romanos capítulo 15, versículo 5, que Deus, que é quem dá paciência e coragem, ajude vocês a viverem bem uns com os outros, seguindo o exemplo de Cristo. O nono valor moral: a pureza. Mateus capítulo 5, versículo 8: felizes as pessoas que têm o coração puro, porque verão a Deus. E o décimo, e termino: a fidelidade. Lucas capítulo 16, versículo 10: quem é fiel nas coisas pequenas, também será fiel nas grandes coisas. Por que eu coloquei esses valores? Porque eu disse que Deus quer nos curar. Deus quer, mas Ele nos dá as ferramentas. Porque veja, se Deus quer nos fazer pessoas melhores, lembra aquele texto? Eis que faço nova todas as coisas. Eu também disse antes que Jesus, todos aqueles que Ele chamou, em algum momento Ele tocou na vida, consciente ou inconsciente, e Ele fez uma pessoa melhor. Deus quer fazer isso comigo? Ele quer que eu seja um padre melhor? Quer. Deus quer que você seja um marido melhor, uma esposa melhor, uma viúva melhor? Quer. Deus quer que nós, como comunidade, entenda o raciocínio, católicos, cristãos, construamos um mundo melhor? Sim. Então Ele nos dá valores. Porque se Ele não der valores, nós vamos ficar igual uma barata tonta. Vou dar explicando melhor o conceito. No Antigo Testamento, o povo de Israel, você pensa que eram, quem foi na Terra Santa sabe o que eu estou falando. O povo esquisito. Oi. É que eu lembro da procissão, eu fazendo uma procissão e eles apagando vela, é verdade, é um negócio, e me choca aquilo. Senta lá, aquele povo, yala, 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 aquilo me choca, eu acho muito agressivo. Mas Deus pegou aquele povo, e isso é economia da salvação. Era uma tribo, gente. Se um dia eu pudesse dar aula de Bíblia, não era grande coisa, era uma tribuzinha, de tribo pequena, que vivia lá com Abrão, que na verdade eles eram beduínos, viviam com camelo, dromedário. Só que o que, que Deus fez? Deus deu uma lei, uma tábua da lei, Êxodo 21, e a partir daquelas normas, eles começaram a viver um jeito diferente. Entenda isso. Então foi a lei de Deus que fez com que eles fossem o povo escolhido. Nós temos uma missão. A nossa missão é fazer um mundo melhor, gente. Eu tenho medo do que está acontecendo. Primeiro, ninguém está percebendo que as igrejas estão sendo vendidas, demolidas, que o islamismo está tomando conta. A gente não percebe no Brasil. A gente esquece que teve reis, impérios que morreram para que o Ocidente tivesse o cristianismo. Hoje a gente não fala mais disso. A gente não fala mais de um ateísmo que cresce. Mas então nós católicos, gente, nós temos uma missão muito grande. Eu me preocupo de ver católico descomprometido. Tá passando no Brasil, passando o aborto, tá? Só uma questão, a gente não percebe. Aqui do lado
Li uma manchete, se é verdade ou não, li que o incesto será descriminalizado. Ah, para, meu. Os valores cristãos estão sendo afrontados. A igreja fala, e quando fala, porque está muito omissa, está muito esquisito também a postura da igreja, diz: isso aí não é um problema religioso, isso é um problema de saúde pública. Não sei se eu mostrei, comece a observar, esses valores estão sendo tirados. Então, como que nós vamos ser pessoas melhores sem valores? Deus quer nos curar e nos deu os valores. Então, não é algo ruim, é algo curativo. Como, por exemplo, a culpa. Quantas pessoas vivem com sentimento de culpa e remorso? Gente, quantos de nós não nos sentimos às vezes culpados? Quando esse remorso paralisa a nossa vida. Existe uma psicóloga, Sônia Nogueira Pedreira, ela diz, e quando eu cito alguém, não quer dizer que eu concordo tudo que ela fala. Eu vou citar várias pessoas. O que eu estou dizendo é que eu li o que ela escreveu sobre isso e concordo com isso, mas não com toda a obra. Você entendeu a diferença? Porque tem muitos que eu vou citar que tem outras obras que eu não concordo. Mas isso aqui eu concordo. A culpa e o remorso, tem gente que vive com isso, que lá atrás não viveram o valor, lá atrás fraquejaram, remorso de não ter amado seus pais, de não ter cuidado seus pais. Ora, honrar pai e mãe é um valor. A culpa de não ter sido presente na vida dos filhos, remorso que vai paralisando a nossa vida. É importante entender que ninguém nasce com um sentimento de culpa. Nós vamos adquirindo a culpa. Está ligado a um desejo de sermos perfeitos, mas do outro lado, um sentimento de culpa, ele nunca vai nos ajudar, se não for para tirarmos uma lição. Você escuta no rádio: padre, eu cometi um aborto, eu já confessei um monte de vezes, mas eu continuo com a culpa. Quantos, depois que os pais morrem, remorso? Quantos carregam essa culpa a vida inteira? E eu quero dizer, a culpa não ajuda. Se você tem um sentimento de culpa, livre-se dele. Escutou, enfermeiros espirituais, para nós e para os outros? A culpa, ela só pode ser positiva se nos der responsabilidade e aprendizado. É preciso, uma pessoa que ela se sente culpada, ela se vitimiza, ela se engessa, ela não cresce. É preocupante quando a gente não consegue administrar o sentimento de culpa. Cai-se numa negatividade. Perdemos a oportunidade de ser pessoas melhores, de aprender algo com os erros cometidos. Uma pessoa que fica na culpa, ele traiu a mulher, eu tenho culpa, mas depois eu traio de novo. E ela traiu o marido, eu tenho sentido culpa, mas não aprendi, traio de novo. Eu menti, eu senti culpa, mas eu minto de novo. Eu roubei, eu senti culpa, mas continuo roubando. Você entendeu o que eu estou falando?
Eu bebo, uso drogas, sinto culpa, mas continuo usando. Doença? Não. Vitimização. A culpa não fez com que aquilo tocasse a responsabilidade. Veja, eu falava, a culpa tira sono, a culpa causa remorso, causa pavor, mau humor, ansiedade. O grande problema da culpa é que nem sempre eu jogo para mim, eu jogo para os outros. Grandes problemas no casamento é que, em vista de não ser curado, a culpa não ser curado, é sempre um dedo apontado, a culpa é sua. Nós fracassamos na nossa relação porque você foi o culpado, você foi a culpada. A culpa não traz um exame de consciência, ela traz uma acusação. Não transfira a culpa. Se houve erro cometido, causou tristeza, isso lhe seja um aprendizado. Como fazer isso na vida espiritual? Se a culpa é paralisante, se a culpa é ameaçadora, se a culpa faz com que a gente fica ruminando, e isso pode acontecer de várias formas, levando ao desespero, não vendo saída para a situação, causando sérios problemas e danos na vida, cuidado. Você, movido pela culpa, pode ser uma pessoa infantilizada. O que é uma pessoa infantilizada? Adultos imaturos. Grande parte do problema hoje no trabalho e na família são gente imatura. Isso atrofia a sua criatividade, causa um medo paralisante, e a própria imagem de Deus é distorcida. Porque veja, Deus é amor, lembra que eu falei? O maior de todos os valores é o amor. A culpa, ela faz com que Deus seja um juiz, a imagem que eu crio, um juiz que tudo enxerga e que fica anotando qualquer falha que eu cometo para me punir. Isso não é o Deus de Jesus. Isso me afasta do Deus verdadeiro e afasta muita gente da fé. Este não é o Deus de Jesus Cristo. A culpa gera uma imagem negativa, distorcida de Deus. E isso é perigosíssimo, porque nós esquecemos quem é o Deus de Jesus Cristo. O Deus que ama, não o Deus que condena. Qual é a justiça do Deus de Jesus Cristo? Aquele que não quer o pecador morto, ele quer o pecador arrependido. Se isso não for claro, isso é tão importante, que você vai falar com um drogado, ele está lá, já fumou todo o crack possível, você vai falar de Deus, ele vai falar, Deus não quer saber de mim, que eu não mereço o amor de Deus. Ele está com culpa, ele não experimentou o amor. Você vai falar com uma pessoa, uma pessoa que está na vida do adultério, é perigoso, porque se ela está só na culpa, ela jamais vai se sentir, eu nunca vou voltar para a igreja, porque Deus vai me punir. A culpa nos distancia de Deus. E se um dia eu estiver no pecado, eu nunca vou ter vontade de voltar, não vou ter coragem. A história do filho pródigo, ele estava comendo bolotas de lavagem, mas ele pensou, meu pai
ele voltou. Se nós não tivermos essa imagem de Deus, meu Pai, eu não vou voltar. O perigo é que aí a gente afasta as pessoas de Deus. Por exemplo, você vai falar para uma pessoa que está no fundo do poço da imoralidade, ou um traficante, dizer para o traficante: Deus te ama. Deus não ama o tráfico que você faz, mas Deus ama atrás do tráfico você. Ele não consegue entender. Gente, eu estou falando porque aí tem a culpa e o arrependimento. Deus quer que nos arrependamos. Por isso, Deus quer me curar com o perdão. Deus quer me curar com arrependimento. Deus quer me curar com a contrição dos meus pecados. Eu vou repetir, repita comigo: Deus quer me curar. Deus quer me curar com arrependimento. Com arrependimento. Deus quer me curar. Deus quer me curar com a contrição dos meus pecados. Com a contrição dos meus pecados. Deus quer me curar. Deus quer me curar com a responsabilidade dos meus atos. Com a responsabilidade dos meus atos. Você está entendendo o que eu estou querendo dizer agora? Porque é difícil você chegar para uma pessoa que está na rua, que está usando droga, crack, cocaína, e falar assim: Deus te ama. É capaz de ele rir de você. E Deus ama. Ele está cagado, ele está sujo, que às vezes eu vejo no Guadalupe. E Deus ama. Assim é para mim e para você. Deus não é um Deus opressor, onivigilante e nenhum juiz. Deus quer despertar em nós a responsabilidade, o pesar e a dor dos erros. A responsabilidade é diferente de culpabilidade. Você sabe que o catecismo da Igreja Católica, quem é pai, por favor, quem trabalha com formação, pelo amor de Deus, vocês que têm negócio de YouTube, vocês que trabalham com filhos, vocês que são catequistas, anotem isso. Catecismo da Igreja Católica, 1993. Ô pessoal da TV Evangelizar, leia isso, viu? Ô Zé de Mello, bota lá para o povo ler. Ô Marcelo, todo mundo lê isso aí. A educação da consciência é tarefa da vida. Pelo amor de Deus, pai. Ô pai, mãe, ô avô, mas eu não vou me meter na educação dos meus netos. Se teu filho não foi um bom filho, faça. Formar a consciência, uma consciência moral. Eu falei 10 pontos da moral: ética, uma educação prudente. Danilo, você tem filho? Você tem obrigação de educar teu filho na educação moral. Teu filho tem que aprender a ser prudente. Tem que aprender a preservar do egoísmo. Quem tem neto, quem tem filho, e a sociedade, Deus quer nos curar, nos preservando do egoísmo, do orgulho. Quer nos curar das fraquezas, das faltas humanas. Porque a consciência bem formada nos traz paz no coração. Eita PS! Lembra que eu falei que se nós não tiver pá, gente, São Pio de Pietrelcina, uma frase simples: uma alma dividida, um conflito interior gerado. Caramba, se eu sou um padre que vou ter uma vida dúbia, você acha que eu vou ter paz? Uma ova. Uma mulher que é casada, um homem que é casado, quer viver uma vida dúbia? Não vive bem. É isso que está dizendo. Então você vai dizer: ah, mas então, padre, a cura que Deus está dando é diferente do que eu pensava. Não, ele põe a mão e cura, mas ele dá as ferramentas para a sociedade. Catecismo da Igreja Católica. Se nós, como obra, evangelizar, esses são os valores que nós temos que defender.
O catolicismo, o cristianismo no mundo hoje, temos que lutar por isso. Eu fui convidado para a posse da nova diretoria dos desembargadores do Estado, e eu falei sobre isso. A missão que eles têm como magistrado no novo decálogo das bem-aventuranças. Filhos, uma consciência responsável, com a ajuda da graça, discernimento, nós podemos conseguir contrição. O que é contrição? É diferente de atrição. Atrição é medo de Deus. Contrição, eu me converto por amor. O mundo precisa de atrição. Chegar à mudança. Como é feliz aquele que tem suas transgressões. Salmo 31, versículo 1 a 6. Esse em conta, por favor, vamos ler. Salmo 31, do versículo 1 a 6 é suficiente. Todos, eu vou lendo, quando tiver me avisa. Gente, tem que se libertar da culpa infernal. A cura, primeiro, perdão de nós mesmos. Lembrar que nós não somos deuses, nós somos frágeis. Lembra que eu falei de uma pessoa que está lá no ópio não, que está lá no crack? Lembrar que Deus me ama apesar do pecado que eu faço. Por favor. Ó Senhor Deus, em Ti eu busco proteção. Livra-me da vergonha de ser derrotado. Tu és justo. Eu te peço que me ajudes. Ouve-me e salva-me agora. Peço que sejas uma rocha de abrigo, uma defesa para me salvar. Tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Guia-me e orienta-me como prometestes. Não me deixes cair na armadilha que armaram para mim, pois tu és o meu refúgio. Nas tuas mãos entrego a minha vida. Tu me salvarás, ó Senhor, porque tu és Deus fiel. Diz ali: enquanto eu não confessei os meus pecados, a tua mão pesava sobre mim. Contrição. Leia muito esse Salmo 31, 32. Enquanto eu não confessei minha culpa, enquanto eu vivia na hipocrisia, enquanto eu não admiti o meu pecado, eu não tinha paz. Por isso, católicos, quem é católico aqui, levante a mão. Eu vou falar duas coisas. Papa Bento XVI disse: o sacramento da confissão nos ajuda a ter uma consciência mais alerta. A confissão nos ajuda a ter uma consciência mais aberta e nos ajuda a amadurecer espiritualmente como pessoas humanas. A confissão, sacramento da reconciliação, nos liberta da culpa e do remorso. Qual a última vez que você confessou? Não responda para mim. Depressão. A depressão é um transtorno comum, mas é muito sério. Então diga: Senhor, se queres, tu podes me curar. Senhor, se queres, tu podes me curar. De novo: Senhor, se queres, tu podes me curar. Cura e preserve-me da depressão. Cura-me e preserve-me da depressão. Cura e preserve-me da depressão. Cura e preserve-me da depressão. Se tem alguém na minha família, se tem alguém na minha família com depressão, com depressão, curai Jesus. Curai Jesus. Se tem alguém na minha família, se tem alguém na minha família com este mal, com este mal, libertai Jesus. Libertai Jesus. Se existe uma genética na minha família, existe uma genética na de minha depressão, família. De depressão. Libertai-me, Jesus. Libertai-me, Jesus.
A depressão é um transtorno comum. Atrapalha trabalhar, dormir, estudar, comer, aproveitar a vida. Pode ser, eu dizia, as três coisas atuam: física, espiritual, emocional. Existem algumas pesquisas genéticas que mostram que também existe isso, uma herança genética, fatores ambientais. Existem famílias que infelizmente podem trazer isso, não necessariamente. Você sabia que mais de 300 milhões de pessoas sofrem com esse transtorno? 300 milhões de pessoas. É a maior causa de incapacidade pelo Ministério do Trabalho no mundo. As mulheres são mais afetadas do que os homens na depressão. Que em casos extremados, e é muito comum o suicídio, é preciso tratamento com medicamentos, medicamentosos, mas eu falo também do espiritual. A depressão não é só flutuar do humor, tem dia que você está com humor variado. A depressão, ela atinge a nossa vida, como o profeta Jeremias, que era um homem deprimido, como Saul, que era outro homem deprimido, e muitos santos, que eu vou falar agora, que venceram a depressão. Cerca de 800 mil pessoas morrem por suicídio a cada ano. E a segunda maior causa do suicídio, depressão. Muitos não têm recursos. Outros lugares não têm profissionais treinados. E às vezes diagnósticos imprecisos. Pode ser leve, moderado, grave. Mas nós, e aqui não vou falar do ponto de vista médico, mas eu vou deixar o alerta: a medicina ajuda. E lembre-se daquele texto maravilhoso do Antigo Testamento: Deus mandou médicos para curar as nossas doenças. Nunca esqueça disso. A depressão é algo muito complexo e pode vir por causa de um desemprego, de um luto, traumas psicológicos. A depressão pode vir e causar problemas cardiovasculares, pode causar problemas seríssimos na nossa vida. Se tem profissionais que trabalham do ponto de vista com antidepressivos, existem também o que nós podemos fazer para nos ajudar, porque Deus não nos quer deprimidos. Lembre-se, para dizer para um depressivo: você pode enfrentar a depressão pela fé. Eu sempre brinco: água benta com remédio. O que fazer? Conversar com alguém que você tem confiança. Procurar ajuda com um profissional. Manter contato com os amigos. Fazer exercício regularmente. E eu quero dizer uma palavra. Você lembra que na Bíblia está escrito: ninguém odeia o seu próprio corpo. Ah, então fazer exercício está na Bíblia? Sim, senhor. Eita, padre. Sim, senhor. Não é para ficar mais esbelto, não. Não é para realçar a silhueta, não. É amor ao Criador. Aquilo que eu falava do perigo dos apartamentos. Você não consegue fazer uma caminhada no parque? Ande no seu quarteirão. Hoje um quarteirão, amanhã dois. E vai fazer isso por quê? Amor a quem te criou. A fé pode te levar a isso. Hábitos alimentares, sonos regulares.
algo que ninguém fala, evite beber álcool. A ingestão de álcool, o álcool, uso de drogas, tabagismo, pensamentos negativos, cuidado com os diálogos internos negativos, cuidado com os diálogos internos autodestrutivos, cuidado com os diálogos internos, só pensando besteira. Vença a depressão, o Papa Francisco dizia, a tristeza, a apatia, o cansaço espiritual acabam dominando a vida das pessoas que estão sobrecarregadas com o ritmo atual. E diz, é imprescindível acompanhamento psicológico. A depressão, ela não é falta de fé. Gente, tira isso da cabeça. Eu já disse e repito, uma vez eu vi uma pessoa dizendo para outra que estava deprimida, você tem depressão porque você não tem fé. Não faça isso. A pessoa pode ter fé, e muita fé, e ter depressão. A fé fará ela sair. Será a corda de saída. Não é castigo, é doença. Filhos, como eu dizia algumas coisas, cuide do seu físico. Efésios capítulo 5, versículo 29, ninguém odeia o seu próprio corpo, é bíblico, pode conferir, não estou inventando. Efésios capítulo 5, versículo 29, porque ninguém odeia seu próprio corpo, pelo contrário, cada um alimenta e cuida do seu corpo, como Cristo faz com a igreja. Cuide desse bem físico que Deus te deu. Como diz Isaías capítulo 40, versículo 31, aqueles que esperam no Senhor, renovam suas forças, voam como águia, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Durma bem. Ô padre, mas agora o senhor apelou. Provérbios, capítulo 3, versículo 24, 26, quando se deitar, não terá medo, e seu sono será tranquilo a noite inteira. Você não ficará cuidado, pois eu não, você não ficará preocupado, pois eu velo do seu sono. Está na Bíblia. Durma bem. Eu deito e durmo tranquilo, depois acordo porque o Senhor me protege. Salmo 3, versículo 5. Cuide do seu corpo e de sua alma. Cuide da parte mental. Para evitar, nós temos que fazer alguma coisa para evitar aquilo que eu dizia antes. Gente, evite ver, ouvir coisas ruins. Faça um filtro. Não vá. Se você perceber, tem canais de televisão que as notícias, ela te deixa deprimido. Tem filmes que só te fazem mal. Cara, você vai ver filme de terror, mas eu gosto de filme de exorcismo, eu gosto de ver filme do capeta, eu gosto de ver serra elétrica, eu gosto de filme pornográfico. Vai, meu filho, vai, que você vai ver o que te espera. Evite. Ver coisas ruins, ouvir coisas ruins, pessoas ruins, filmes ruins, troque por filmes bons, conversas saudáveis e pessoas leves. Crônicas, capítulo 19, versículo 3. Boas coisas, contudo, se acham em ti, porque tiraste os bosques da terra,
e preparastes o teu coração para buscar a Deus. 1 Coríntios 10:23. Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas me convêm. Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas me edificam. Cada um sabe seu limite. Cada um sabe. Então, para que se expor? Na vida espiritual, se queremos nos proteger da depressão, comunhão com Deus, filho. Vida sacramental, velho. Mas agora eu vejo tudo na TV. Eu estou falando com uma TV. Tem o valor. Mas nunca esqueça daquela. Por acaso, se você vê aquela televisão de cachorro, sabe aquela que tem aqueles frangos bonitos, assado, que cheira meio quarteirão? Adianta você só ficar olhando? Propaganda de comida na televisão enche teu bucho? Enche! Seria uma ótima economia, né? Mesma coisa, as coisas de Deus. Se tem algo que não se substitui, Eucaristia. Sacramento, adoração, estudo da Bíblia. Gente, é tão edificante. Amor ao próximo. Se a gente soubesse cada vez que a gente lê a Bíblia, uma história que você lê, eu sempre falo, pai, ao invés de ficar só contando história, Chapeuzinho Vermelho, da Cinderela, conte uma passagem bíblica para o teu filho e para a tua filha. Isso vai formando a consciência. Um trecho que a gente lê hoje, você dorme, e isso vai sendo internalizado. Conectar-se com Deus. Vida sacramental, adoração, estudo da Bíblia, amor ao próximo. Jeremias 29, 13, 13. Então vocês vão me chamar e orar a mim, e eu responderei. Vocês vão me procurar e me achar, pois vão me procurar com todo o coração. Deus é fiel e chamou vocês para que vivam em união. 1 Coríntios 1, 9. Cultivar amizades. Aqui tem um texto do paralítico e da maca. Marcos 2, 1, 5. Eu não vou ter tempo para ler inteiro. Eu só queria dizer para você: escolha suas amizades. Corte as que não te ajudam. Elas vão influenciar demais. Alguém que sonha com você, na hora que você cair, ela vai ser tua intercessora. Ela vai ser tua enfermeira espiritual. Teu enfermeiro espiritual. Do contrário, vai te estimular a desistir. Deste texto, Marcos capítulo 2, 1, 5, tem muito a dizer, mas só vou dizer um começo, depois vocês aprofundem. Vocês lembram, tinha Jesus dentro de uma casa, vou contar, estava cheio de gente na porta, cheio de gente em volta, o homem estava numa maca, queriam levar esse homem até Jesus, tentaram entrar pela porta, não conseguiram. O que eles fizeram? Pelo telhado. Essa vocês sabem. Sabe o que eu quero falar agora? Bendito quatro os amigos. A gente nunca lembra dos amigos. Geralmente a gente conta esse texto e a gente fala de Jesus. Eu sou um que prego de Jesus, que olhou tal. Do homem, teus pecados estão perdoados. Às vezes eu fico pensando na casa de São Pedro, coitado, era um tal de arrumar telhado, era um tal de arrumar, era muita gente, né? Meu Deus, imagina a sogra de Pedro morando, meu Jesus, devia ser um Deus.
Jesus, sogra de Pedro, e não sei da esposa de Pedro, e Jesus, e 12 apóstolos, meu Deus, que bagunça. Tadinho da casa de Pedro. Mas ninguém fala dos amigos. Bendito 4 amigos. Então escolha teus amigos. Porque o dia que você estiver doente, numa maca, são teus amigos que vão te levar a Deus, se forem de Deus. Escolha seus amigos. São seus amigos. Agora, se eles forem do capeta, meu filho, um abraço pro diabo lá embaixo. Eles vão te levar onde eles sabem ir. Fácil de entender. Fácil de entender. Seus amigos vão te levar onde eles costumam ir. Que leve a Deus. Gente, sobre a depressão, não vai pensar que é tão simples assim. A depressão, tristeza, desolação são estados de ânimos que podem sacerdotes, religiosos, médicos, enfermeiros, donas de casa e santos. Eu falava da triste realidade de padres que tiraram a vida agora em janeiro. O ano passado a estatística é bem maior. E alguns dos padres eu conheci. Inclusive eram mais ou menos meus amigos. Então cuide com a depressão. E se alguém na tua casa tiver, as dicas que eu dei. Santo Afonso, Maria Ligório, não sei quem já ouviu falar, esse homem é fantástico. Sabe o que ele dizia? Eu sofro um inferno dentro de mim, mas Deus apaga esse fogo. Caramba, você escutou? E ele desistiu? Santa Teresinha, já contei, é pura agonia e não há nada de consolação. Mas não jamais acreditei que fosse possível sofrer tanto. Santo Agostinho, famoso Santo Agostinho, ele vivia um sofrimento, e ele no livro As Confissões, ele vivia altos e baixos, e também dizia sofrer da depressão. São João Maria Vianney, patrono dos padres, ele vivia diariamente, um homem que sofreu muito, foi chamado de tonto. Não deixaram eles confessar, porque ele era burrinho, não tinha inteligência. E ele sofria um sentimento de inutilidade. Mas ele, todo dia, renovava sua determinação, pedindo forças a Deus. Santo Inácio de Loyola teve que lutar contra muita coisa, inclusive seus escrúpulos. Mas ele diz que ele sofreu tanto que ele chegou a pensar em suicídio. Padre, até um santo. Santo Inácio de Loyola. Deus o retirou do abismo das trevas através de muita oração. E depois de ele ter vencido esse sofrimento interior, ele deu 3 conselhos contra a depressão. Primeiro, não desistir. Parece tão óbvio, né? Mas não é, filho. Não é. Segundo, permanecer em diálogo com Deus através da meditação. Terceiro, perseverar com paciência. Então diga: Jesus, Jesus, preservai-me da depressão, preservai-me da depressão, e tirai este mal da minha família, e tirai este mal da minha família. E aqui, meus irmãos,
Sempre atenção, porque é uma doença silenciosa. São Francisco de Sales, ele teve pensamentos de que não obteria o céu, teria condenação. Ele perdeu o apetite, emagreceu, não dormia, insônia, achava que ele ia ficar louco. Até que um dia, ele se colocou diante de Deus e disse assim: não me interessa que me mandes todo o suplício que queiras, contanto que me permita seguir te amando sempre. Ele foi até a igreja de Santo Estevão em Paris, se ajoelhou diante de Nossa Senhora e pediu a cura, e obteve a cura da depressão. Só quero falar mais uma. Ninguém escuta falar de Santa Joana Chantal. Ela foi amiga de São Francisco de Sales. Ela foi casada e viúva. Ela pegou um sogro que era um demônio. O sogro dela era o cão na vida dela. Sofreu muito. O que ela fez? Ela não se vitimizou. E apesar do sogro ser um cão, ela respondeu com amabilidade, caridade e compreensão. Foi trabalhar com São Francisco de Sales, era humilhada, desprezada, e conquistou a paz interior na amabilidade e no amor. Filhos, com isso, tem Santa Teresa de Edith Stein, que para quem gosta, é uma das santas atuais maravilhosas. Ela era judia, mulher, escritora. Encontrei-me gradualmente em profundo desespero. Eu não podia atravessar a rua sem desejar que um carro me atropelasse. Só estou contando, onde que chega uma pessoa? Sabe quem a curou? Jesus. Jesus a curou. São João da Cruz diz: lembre-se de Cristo crucificado e silencie. Viva na fé e na esperança, mesmo que sejam escuras, pois nestas trevas Deus ampara a alma. Gostaria de dar meu testemunho do processo da cura da depressão do meu marido. E essa cura começou nas quintas eucarísticas. Ele foi curado de uma doença que carregava há 10 anos. Durante esse processo, eu comprei o livro Batalha Espiritual. Nos dias que ele se debatia e parecia que a doença ia voltar, eu ia no quarto, impunha as mãos e fazia as orações. E eu só pedia que o mal fosse embora. Eu ia rezando em silêncio e ele ia se acalmando. Padre, eu quero dar meu testemunho que ele se libertou de quinta em quinta-feira nas adorações. Estamos vivendo um milagre. Às vezes eu chego em casa e meu marido está rezando o terço, e ele mesmo fala: mulher, nós vencemos esta batalha na oração. Graça recebida, graça testemunhada. Uma filha de Deus de Ponta Grossa. Eu gostaria que nesse momento a gente pudesse cada um voltar para si mesmo. Eu dizia no começo sobre os valores da nossa vida,
E hoje nós estamos aqui porque eu estava falando, Deus quer nos dar saúde. Quem quer saúde? Levante a mão. Você está entendendo como Deus quer nos dar saúde? Você vai dizer, mas Deus pode me tocar agora e me dar uma cura completa? Com certeza. Mas mesmo esta cura que vai nos dar hoje, a graça de hoje, ela vai se completando nos outros dias. E há muita recaída. Há muita recaída. Então, nessa palestra, a gente colocou alguns valores. E eu gostaria que você, para você mesmo, se você está um casal aqui ou sozinho, qual o valor que você acha que é o mais importante na tua vida? Que você não abriria mão. Esses dias eu escutei um casal, e foi tão espontâneo. Ele disse para mim assim, estava ela olhando, ela estava de costa, não lembro quem estava de costa. Eu e minha esposa estamos resolvidos. O nosso ponto inegociável é a fidelidade. Então, foi um caso. Mas aqui nem todo mundo é uma questão de fidelidade, porque tem muitos que não são casados. Mas fidelidade a Deus, todos são. Deus abençoe. Obrigado. Ô filho, eu consigo. Eu caio, senhor. A minha labirintite não deixa. Vai ficando velho pra você ver. Vai lá. Eu quero que você reze. Senhor Jesus, eu te peço pela minha cura. Eu te peço, Senhor, pela cura da minha vida, da minha família. Se na minha família estiver algum caso hereditário de depressão, algum problema genético, que uma gota do teu preciosíssimo sangue cure. Senhor Jesus, eu peço que na árvore genealógica seja curada suicídio, depressão, aborto. Na minha árvore genealógica, e eu gostaria que você rezasse por você, mas para a tua geração agora, curando as feridas, curando a ferida, a árvore genealógica. Curando a ferida, a árvore genealógica. Pede para os teus vivos e para os futuros. Eu gostaria. E agora eu queria falar um pouquinho com os casais. Quem é casal aqui, levante a mão. Quem tem marido e mulher? Tem os viúvos, né? Mas estão aqui ou estão em casa? Algumas coisas que eu gostaria de dizer. A vida a dois tem que ser curada. Escutou? Não, eu vou falar isso amanhã. Se não vai. A vida a dois tem que ser curada. Os desafios precisam ser superados. É preciso um casal ter harmonia, senão vão se separar. Vai dar errado. Muitos
são os obstáculos que eu percebo. Obstáculos na vida conjugal. Que eu escuto, partilhas e etc. Muitas coisas que são feitas em segredo. E isso Deus me mostrou. Guardado embaixo do tapete. Mas que a energia, o inimigo pega e destrói a harmonia. Não entendi, padre. Eu sim, vou continuar amanhã de manhã. Mas não é o ar, porque nós vamos rezar isso à noite. Muitas coisas de um casal, eu queria que você pensasse isso. E Deus me mostrou muito enquanto eu rezava para alguns casais, ao longo do meu ministério, que marido e mulher não sabiam de muitas verdades, e muita coisa estava escondida. Mas aquilo que estava escondido é o que estava destruindo o casal. Lembre, porque aquilo que está escondido, uma das partes sabe, não sabe? Lembra que eu falei culpa? Trava, paralisa. O outro que não sabe, ele se entrega de coração, bloqueia. Então, isso vale de modo geral. Tem uma frase na Bíblia que diz assim: tudo que está escondido será colocado às claras. Do meu sacerdócio também, da sua vida também. Mas não quer dizer que aquilo que está escondido como lixo não fede, não atrapalha, não paralisa. Então, indo para a adoração, que é daqui a pouco, por isso que eu não quero misturar. Nessa adoração, eu queria que você pensasse: quais são os teus lixos emocionais? O que é que às vezes está escondido dentro de você e até da tua consciência? Por quê? Porque a nossa inteligência é muito, nosso cérebro é maravilhoso. Para a gente suportar, ele cria capas de defesas. E às vezes a gente até esquece, mas está lá. Eu queria que você pensasse, porque atrapalha o casamento. Por exemplo, para ser padre, tem uma palavra que é tão pesada que nas ordenações, na frente de todo mundo, primeiro, eu acho que não devia ser público, né? O bispo pergunta: senhor padre fulano de tal, que acompanhou ciclano, podes me dizer se ele é apto para o sacerdócio? Caramba, velho. E se sai ou não ali? Você quer um exemplo? No rito do matrimônio, alguém tem algo a dizer? Não está no nosso rito, mas fazia parte do rito. Alguém pode dizer se fulano e beltrano pode se casar? Você entendeu o que eu quero dizer? O escondido vem à tona. Então, qual a parte do teu eu que precisa ser purificado? Que precisa ser limpado, clareado? Sobre os casais, realmente eu continuo amanhã, mas tem algumas coisas que não bate. Lembro. Mentira. Modinha. Vocês me perdoem. Modinha. Amanhã falo sobre comparações. Parentes.
atrapalham, às vezes. Ressentimentos, desrespeito, brigas, dinheiro, educação dos filhos, temperamento, aparência física, reclamação, tudo isso só é um problema para nós. Faça um milagre em toda a minha vida, faça um milagre e cura.